by. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on. I put my feet up. And we just sing along. And I can't help but feeling just loving. Do you know how much I love you? I put your favorite song on just to wake you up. When I dance around, I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here? E aí, turma? Como é que vocês estão? Vocês estão bem? Iniciando mais um vídeo aqui pro canal pra vocês. Né, Larissa? Vai, fala aí pro pessoal, Larissa. Pergunta se vocês estão bem. Vocês estão bem? Gente, iniciando um vídeo aqui pro canal pra vocês. Hoje é sábado, agora de tarde. Já é umas 4 e pouco, acho que 4 e meia da tarde. Tô aqui com a Laricinha, com o Miguelzinho. Nós três acabamos de tomar um banhozinho, né, Larissa? Refrescar, gente do céu, aqui tá um calor da gota serena. Epa, tira esse negócio da boca, mãe. Tá um calor da gota serena que você não faz ideia. Tá muito quente. E eu vou fazer uma merendinha. Não pode pôr na boca, mãe, senão faz mal. Eu vou fazer uma receitinha hoje. Não é nem novidade essa receita, porque é a mesma massa que eu sempre uso. Só que eu vou fazer enroladinho de queijo. Só que enroladinho de queijo assado. Aí eu vou fazer a medida completa da massa que eu sempre uso pro pão, pros pão, pras rosquinhas. Tira isso da boca. Eu vou fazer porque eu vou guardar um pouco na geladeira pra assar depois, pra merenda. Ei. Zé Bonitinho, isso daqui, ó, faz mal. Joga lá no lixo, mamãe. Joga lá no lixo, mamãe, vê. Jogou? Parabéns. É, eu vou ter que varrer depois. Resumindo... Bora fazer a receita, porque nós temos que merendar. Mãe, eu posso ser sua assistente oficial? Hã? Sua assistente oficial? Assistente oficial? Não. Posso ser? Pode. Eu vou quebrar não. Seu ovo. Isso que eu quero fazer. E misturar tudo. Vou fazer tudo. Mamãe, não. Tu quer fazer o quê? Não. Quebrar o ovo? Não, quebrar o ovo não sabe não. Eu vou começar aqui a fazer, só que eu vou adiantar bastante o processo, sabe? Porque é bem bastante mesmo. Vocês acham que já tá até abusado de ver eu fazer essa massa, porque eu só uso ela. Então eu vou adiantar bastante o processo aí pra ficar um negócio bem relax pra vocês. Quem ainda nunca viu essa massa, eu vou deixar linkado aí no vídeo, onde eu ensino passo a passo, mostro mais bacaninha, sabe? Que aí não fica um trem cansativo. Every moment tonight, they let me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be.
Olha, eu terminei de cortar todo o queijinho. Se precisar mais, tem ali, né? Que eu deixei no saquinho. A massa aqui já tá no jeito. Olha. Bem do jeito que eu gosto. Eu não vou deixar descansar. E como é pra enroladinho, não vou esperar crescer nem nada. Tem mais queijo ali, ó. É, mãe. A forma já tá aqui. Agora eu vou abrir a massa com essa garrafa, porque eu não tenho um cilindro. Eu vou comprar um cilindro ainda pra mim. Vou abrir a massa com essa garrafa, cortando as tirinhas e envelopando os pedacinhos de queijo, pra me colocar pra assar. Enquanto eu vou fazer isso, eu já liguei o forno aqui, ó, pra ele ficar pré-aquecido. Ó, já liguei pra ele já ir se aquecendo, porque eu vou colocar logo um pouco pra assar, porque a Larissa tá com fome. E eu quero adiantar logo a merenda, depois eu fico enrolando os outros, né? Que eu vou fazer logo dessa massa todinha, rende bastante. Então eu vou começar a abrir e vou colocar aí pra adiantar também pra vocês ir acompanhando como é que eu faço, tá? I look at you, you make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. It's killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell. Gente, olha, eu vou colocar esse daqui pra assar nessa forminha pequena de pizza. Por causa que os meninos estão querendo merendar, até eu enrolar tudinho vai demorar, né? Ai, que mosquito é chato. Aí vai demorar. Então, eu vou colocar logo esses pra assar, que aí eles já vão merendando. Aí eu posso fazer os outros enroladinhos mais tranquilo. E eu tô com esse pano aí, gente, porque tá chegando o tempo dos mosquitos velho aqui, que é uma perturbação. Dá até trabalho de fazer receitinha, porque eles não saem de cima. É uma chatice. Então, eu vou colocar logo esse pra assar. Ai. Que já tá assadinho, ó. E aí, rapidinho que assa. Ai. Rapidinho que assa, ó. Eu vou deixar de 275 graus. Só que o grill desligado. E pra poder assar mais ligeirinho. Que assa bem rapidinho. Olha aí, gente. Primeira forradinha saiu. Deixar esfriar pros meninos comer. Eu nem terminei de enrolar todos os enroladinhos. Ainda tem bastante massa, ó. Mas assa bem rapidinho, né? Marquinhos tava pra roça, pra rua. Ele foi lá na rua e já chegou. Chegou com as coisinhas que eu encomendei. Papai! Quem, meu filho? Papai! É o papai? Por que você tá nessa felicidade toda? O que é que o papai comprou? É uma mercadoria que o papai comprou. E aí, papai? Não pode pôr aqui na mesa, não. Tô trabalhando aqui. Põe na mesa da cozinha. Tô trabalhando aqui aí, não podem. Gente, já começando a merendar aqui, ó. Eu tô até tomando um cafezinho de cedo, tá quentinho. Porque... Ai, papai comprou? Foi? Porque como tinha um pouquinho, tá todo mundo querendo comer, então a gente já vai merendar e depois eu termino de enrolar os outros pro café da manhã de amanhã, né, mano? Qualquer coisa eu asso mais uma forminha pra comer mais tarde. Que eu assei uma pouquinho, eu nem achei que você ia chegar agora. Mas tá uma delícia, ó. Assado é mais saudável. Aí, ó, o queijo até derreteu, saiu ali pelas brechas. Rasga um aí, irmão, pra ver se tá bem.
Eu só arranquei. Ah, o queijo sumiu. Ah, tá ali no canto, ó. Derretidinho. Uma delícia. Olha, gente, ó, arranca. Ui, o do Guel também. Que lindo. Puxa aí o da mamãe pra nós mostrar, vai. Puxa, puxa. Vai. Ah. Uma delícia. Preferido. O teu preferido, né, amor? Assado? É. Bom demais. O meu frito. A Larissa queria porque queria frita. E eu falei que frita, além de não tinha óleo, não é tão saudável e dá mais trabalho. Mãe, pode comer? Uhum. Pode comer? Uhum. Pode. Já tomamos um cafezinho merendô. E aqui, ó, eu fiz bastante enroladinho até, só que aí eu peguei e desisti. É, de fazer enroladinho. E resolvi que, ó, fiz esses daqui. Mais tarde eu asso eles pra gente comer. Que eu tô com vontade de comer ainda, que ele foi bem pouco. Todo mundo, na verdade, tá com vontade. E como a massa tá tão bonita, gente, crescendo bastante. Olha quanto que essa massa cresceu. Olha, tá enorme. Então eu vou fazer um pão, ó. Tá vendo? Vou fazer um pão pra amanhã a gente tomar café. Ó, eu tô pensando em fazer uma trancinha daquela bonitinha, ou então um pão liso. Acho que eu vou fazer só um pão liso mesmo e colocar pra assar. Olha, esse fermento é bom. Cresceu muito bom. Agora eu vou abrir a massa e vou enrolar ele. Rapidinho, igual sempre eu faço. Eu vou fazer só um pão e colocar lá na forminha. Relevem esses gritos que o Miguel tá brincando. Olha que massa top. Cresceu bastante, bastante, bastante. Eu vou fazer só o pão. Um pãozão. It never rains in California. The sun is always shining right. People are smiling, making plans, hiding behind the shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees, without me, I bet that you can get any sleep in the bed. Olha aí, gente. Ficou tão bonitinho, meu pãozinho. Esse ficou até arrumadinho, ó. Vou colocar agora aqui nessa forminha. Ó, bonitinho. E agora eu vou deixar ele crescer mais um pouco, né? E colocar pra assar. Só não sei se vai crescer bem agora, porque tá frio o tempo, né? Costuma não crescer bem, mas terminei a baguncinha aqui. Mais tarde já só os enroladinhos. E agora é só lavar minha loucinha ali e pôr minhas plantinhas no lugar de volta que eu tirei. Já, o pão já assou. É, as crianças, acabou de chegar lá do vô deles, que eles foram ao pai deles, mal Markel, lá no vô deles, tratar de porco, ajudar lá nas criações. Dá licença, Guel. Enquanto isso, meu pão assou, eu lavei toda a louça que tinha na pia, lavei, guardei, tudo arrumadinho. Eu tô com o olho preto, porque eu passei um rímel aqui e saiu. E agora, Miguel vai tomar banho. A Larissa já tomou banho, o papai tomar banho. Eu acabei de tirar o pão e vou colocar a forma de enroladinho, ó. Deixa eu virar a câmera pra vocês verem. Gente, e eu que apoiei os enroladinho, não arrumei. E eles cresceram, tão enormes. E grudou. E eu vou colocar pra assar desse jeito mesmo, que agora eu não vou mexer, senão vai ficar feio. Aí quando assar, desgruda, ó. A forma de enrolados. Vou colocar aqui e aumentar a temperatura, que eu tinha diminuído pra terminar o... enrolado. E vai derreter ele também, o queijo vazando. Mas é isso. Enquanto vai ficar queijo enrolado. Tirar esse pano aqui. Nem esquenta tanto, pode ficar aí. Ó, tá assando lá. Quando fala enquanto vai ficar queijo enrolado. Queijo enrolado. Olha, gente, que pão que ficou fofinho, bonitinho. Eu poderia ter posto essa partezinha aqui, ó, mais virado pra baixo, ó. Que aí teria ficado a parte lisinha e não essa drobinha aqui, ó. Mas tudo bem, é porque ele cresceu e ficou lindo, olha. Que tamanhozão de pão. Parece um símbolo. É, agora eu vou usar o pincelzinho e vou passar a manteiga por cima, que eu acho... Eu gosto de passar manteiga por cima, né? Quem me acompanha aqui já sabe. Porque o pão fica
molinho. E fica douradinho. Hidratado. Ai, gente, ficou bonitinho esse pão, ó. Fica brilhando. Sério. Vocês que fizerem a massa do meu pão, essa receita, ou me manda, ou posta lá no Instagram e me marca. Mas quem não gosta de postar nos stories, me manda lá no direct pra mim ver. Esse não é meu pão, gente. Aí eu fico muito feliz de saber. Eu recebo direto foto de vocês me enviando lá, marcando lá. Ou me enviando lá no Instagram falando que fez a minha receita. Eu fico muito feliz. Não passa mal aí não, menino. Pronto, gente. Olha a perfeição do meu bolo. Ou do meu pão. Gente, cada dia eu tô ficando melhor. Cada dia eu tô ficando melhor. Antes eu era um desastre fazendo pão. Eu vim pegando as manhas com o tempo, ó. Cada vez acho que tá ficando mais bonitinho, né? Fala aí, vocês. Miguelzinho tá tomando banho, meu papai. O roladinho tá assando. Já, já vamos comer mais. Eu tô com fome, porque agora no lugar da janta vai ser enroladinho. O Markel, assim que chegou da rua, comeu comida. Esquentadinho, sabe? Esquentou um arroz com feijão, um molinho de carne do almoço e comeu. Aí ele disse que agora na janta só vai comer enroladinho mesmo, não vai querer jantar. Mas também, né, se jantasse, não sei pra onde ele mandava essa comida. E a Larissa tá aqui, ó, escolhendo desenho. Hello, baby. Tá escolhendo um desenho aqui. Aí a gente vai, acho que assistir alguma coisa, não sei. E o Miguelzinho tá tomando banho pra papai. O papai arruma ele, veste ele. E agora eu tô só de boa, porque eu já deixei a casa tudo limpinha, né? A casa tá arrumadinha ali, ó. Caneca tinha um pouquinho de leite. E ali a chaleira tá vazia. Amanhã eu vou fazer café, então eu vou deixar ela ali. Mas a casa em si, ó, tá arrumada. Aqui sempre tem garrafa, gente. Que é secando e enchendo, secando e enchendo. Porque aqui bebe muita água. Mas a casa em si tá toda arrumadinha. E aqui pra fora também, ó. Só tá ali a plantinha fora do lugar, porque ela fica em cima do armarinho, do negócio, né? Mas como ele tá, como se diz, aceso ali, não tá lá, né? E o pão, depois eu vou guardar ele, mas em si a casa tá arrumadinha. Olha como que é lindo, gente, aqui à noite. Olha o destaque que as plantas dá. Lindo, né? Eu acho. Perfeito. Aqui, ó, as coisinhas que o Marquinhos comprou, vou deixar pra mim guardar amanhã. Não vou mexer com isso agora, não. É só, como se diz, o que eu lembrei, ainda eu esqueci de umas coisas. Eu pedi pra ele trazer. Aqui, ó, tem 5 pacotes de trigo. Aqui é trigo. Pra mim fazer merenda mesmo, tanto pão como bolo, o que for de fazer. Uma maisena, que eu vou precisar, que eu vou fazer uma receitinha. É Toddy, porque os meninos estavam sem, já tinha acabado. E Miguelzinho não gosta, não toma leite com café. Ele passou uns 3 dias sem tomar o leite, porque tinha acabado o Toddy, não tinha, e ele não tomava. E eu esqueci da última vez que meu cunhado trouxe umas coisas pra mim. E aqui na roça é assim, né, gente? Se esqueceu, já era, não tem mercadinho assim, não. Tem até um ali, mas não vende certo, todo tipo de coisa. Sem falar que custa um rins. Mas comprou um pequenininho, dia de fazer feira, comprou um grande. Dia que for fazer as compras. Aí comprou desse fermento, eu sempre acostumado a usar desse daqui, ó. Só que esse um que eu tava usando, o bicho é bom, ó. Cresce com beleza. Aí comprou 2 por Royal também, fazer bolo. E 3 leite condensado. Gente, o leite condensado da última vez tava quase 8 reais. Muito caro. Eu nem sei quanto que foi esses daqui. Ó, 3 leite condensado também pra fazer receitinha, merenda. Aí ele comprou uma goiabada. Eu amo goiabada. Eu sou a que mais amo aqui em casa, só que é com creme de leite. E o Cacazão esqueceu de comprar meu creme de leite. Eu gosto de goiabada com creme de leite. E comprou um de batata também, só que ele tá na geladeira. O que resta dele, né? Tu banhou? Ah, que bonito! Pipi. Não pode mostrar o pipi não, mãe. Não pode. Olha aqui, vai lá vestir roupa. Vai tapar o pipi. Vai lá vestir roupa. Segundo round de roladinho, gente, de queijo. Esse grudaram esse todos é. Três juntos. Grudou, né, mãe? Tá quente? Fala, gente. É. Gente. Papai. Vai lá chamar ele pra vir comer. Gente, só esses dois aqui foi os um que não tá grudado. Vai lá, vou chamar o papai. Só esses três aqui não tá grudado. Escuta, Larissa. Vem, gente, papai. Gente, só esses três aqui que não estão grudados. É? Deixa eu mostrar teu look. Com um vestido lindo, mãe. Toda bonita. Dá um sorriso. Tá linda. Gente, Miguel quer que eu mostre ele também. Cadê teu look, Miguel?
Ô, Luke, hein, mãe? Uma cuequinha. Porque eu sou calolento, tia. Eu sou muito calolento, mãe. Você é gostosa? Você é boa? O Markel tá esquentando o leite ali pra nós tomar com Toddy. Eu vou tomar com café mesmo. Gente, olha, eu coloquei aqui na vasilha. E olha como que é a sopa perfeita. Esses nem vazou, olha. Embaixo, em cima. Ai, tá quente. Você quer que eu chegue aqui pra mostrar? Chega. Eita, estourou. Olha. Vai. Ih, ó, quentinho saindo a fumaça. Gente, pedacei meu pão. Tá uma delícia, ó. Perfeito. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, 'cause I'm not tired. I'm thinking about the days we used to shine when we were young. I told you that we should start a band and reach for the sky. It's 2 a.m. and I can't fall asleep, I'm just not tired. I can hear the raindrops falling. It's cold outside and I kind of feel like calling. Gente, já é o dia seguinte. Olha, solzinho, altura que vai dar. Agora que a gente vai tomar café da manhã, porque é domingo, levantamos tarde. Mais tarde eu vou jogar mais água nas minhas plantinhas. Os passarinhos tão animados. Olha, gente, meu pé de manga, não sei se vocês conseguem ver. Já tá ficando cheio de manguinha. Ai, eu amo a época da manga, porque eu amo manga, amo, amo de paixão. E ali já tem carneira no meu terreiro. E agora eu vou pegar o pauzinho pra gente tomar café da manhã aqui. Eu vou tirar, eu sempre tiro a florzinha, né? E olha, tá abrindo. Tá abrindo, que belezura de mamãe. Coisa mais rica, meu Deus. Tem um cabelo meu bem aqui. Coisa mais linda. Agora eu vou comer em forma de pão aqui, que mais comente. Olha, eu já cortei aqui pra Alice, pro Miguel, porque ele estava com pressa. Agora eu vou mostrar pra vocês como que esse pão ficou top. Essa faca aqui não é faca própria pra cortar pão, vou ter que comprar, porque elas acostumam amassar na hora de cortar, né? Mas mesmo assim, olha, meu pão ficou top, ó. Top, top, top. Bem bonitinho. Eu vou cortar e vou colocar as rodelinhas aqui, passar a manteiguinha. Colocar as rodelinhas aqui. Porque na hora que as crianças for comer, já tá tudo cortadinho. O Markel foi tirar leite. Mais tarde ele aparece por aqui também. Que pão bonito! Você tava dormindo, mãe. Por isso que ele te chamou. Então, ele me acorda. Amanhã eu vou aí com ele. Ai, que orgulho. Esse pão ficou bonito, assadinho. E fofinho. A massa ficou amarelinha por causa do ovo. E por cima ficou top. Tá gostoso, mamãe? Delicioso, né? Que tu fala. Olha, esse é. Olha, gente. Não, eu falo delícia. Gente, que pão bom. Esse daqui tá com pãozinho e café dele. Agora é a mamãe que vai comer, porque a mamãe tá com fome. Gente, já é de noite. É, eu tô com o olho vermelho porque minha alergia tá atacada. Mas eu vim finalizar o vídeo porque eu tava terminando de editar e vi que eu não finalizei esse vídeo. Ficou um vídeo pequenininho, mas tá bom, né? Espero que vocês tenham gostado. Quem puder deixar o like pra me ajudar. Ajuda bastante vocês deixando o like. E ativa o sininho de notificação pra ser informado dos próximos vídeos. Um beijão. Fiquem todos com Deus. E aguardo vocês logo mais. Tchau.